Meu povo! E a gente descobriu um monte de coisa! Para de bater na mesa. Eu amo essa série. Bom. Olha só, a gente tá no quarto episódio da terceira temporada, metade da temporada. Estamos aqui ultrapassando um marco. O marco do meio. E a gente já descobriu tanta coisa. Ah, Cris, a gente acertou muita coisa. A gente não é mais ignorante de Dark, sabe? A gente não tem mais as ilusões, agora a gente sabe. Inferno, agora eu posso dormir em paz. Cris. Mentira, não posso não, que dá falta umas coisas. Tá de dormir em paz, tá na metade. Não vou dormir nunca mais. Mas, gente, eu tô tão feliz, mas tão feliz, vocês não estão entendendo. Eu quicava na cadeira que nem uma bolinha de ping-pong, assim, ó. Que inferno de série que explode a nossa cabeça. Cris. Eu tô muito feliz, cara. Nós estamos numa maratona, certo? Estamos. Maratona é feito pra quê? Pra maratonar. Pra você correr e estar na frente de todo mundo. Todo mundo, você é. Eu fiz cálculos. Se a pessoa está assistindo um episódio de fato e vindo aqui assistir um vídeo, esse exato momento deve ser... Exato momento é mais ou menos... Pra você que tá fazendo só maratona com a gente. Só maratona, tá fazendo mais nada. É maratona vídeo, Netflix a gente, Netflix a gente. É tipo aquele filme O Paizão do Adam Sandler, que ele tá na sala vendo o filme, aí o cara da entrega de comida chega na porta, ele fala, entra, vem, não vou nem levantar não. Não, é isso aí. É tipo isso. É isso. Pra essas pessoas maravilhosas, é mais ou menos 10h40 da manhã hoje. Tá. Começou às 4. Você já tá com fome. Isso. Mas vai aguentar. Vai aguentar. Segura aí que tem mais coisa vindo. Pra ajudar você a continuar essa maratona, uhum. A gente colocou isso aqui, ó. Ó, ó. Tá lá no nosso Instagram, essa tá imagem. Lá no Instagram, que é pra você fazer os seus negócios pra ninguém te atrapalhar, exato. Certo? Posta isso no seu Instagram, no Twitter, no Facebook, é onde você quiser. Marca a gente, @coxinhanerd e coloca a hashtag maratoxinhadar. Boa. E aí, se você quiser ir além e avisar pra gente aonde que você tá, tipo, assistir qual vídeo, assistir qual episódio, o pontinho certinho, e ir categorizando o dia inteiro, os virginianos adoram isso, sim, né? Sim. A gente botou esse esqueminha aqui, ó. Maratocinha Dark, você vai marcando o que, que você já assistiu, posta nos seus stories, marca pra gente repostar. Eu vou deixar esse template, ele tá no nosso stories quando você estiver vendo isso daqui. Mas eu vou deixar esse template também nos destaques do nosso Instagram. Boa! Então, vai ter um destaque lá, Dark3, com todos os stories. E se por acaso você estiver vendo esse vídeo, estiver fazendo essa maratona depois do dia 27, posta também que a gente quer saber quando você tá assistindo. Na moral. Agora vamos falar do episódio 4, Pandamente. Vamos lá, o nome do episódio aqui é A Origem. E a origem é o fim é a origem, porque é tudo uma pessoa só, Brasil. Isso, tô muito feliz. Em que ano começa isso, Cris Siqueira? 24 de setembro de 1954. Não sei como falar espanhol. 1954. O que acontece? O que é? Cronologia Dark aqui, pra gente não esquecer, terceira temporada. Sim. Começamos a terceira temporada no Mundo 1, no dia 22 de setembro. Sim. Estamos no dia 24. Então, aqui na metade da temporada, passou apenas 2 dias no Mundo 1. Na moral. Lá no Mundo 2, a gente começa a temporada no dia 4 de novembro de 2019. E nesse momento, nós estamos no dia 6 de novembro. Também se passaram apenas 2 dias desde o início da história. Então, Mundo 1 e Mundo 2, um em 2020, o outro em 2019. E aí, a gente começa a entender que o apocalipse aconteceu no Mundo 2 realmente 1 ano antes exatamente do Mundo 1.
Mas vamos para 1954 falar tudo o que aconteceu nesse episódio, nesse ano especificamente. Bora lá! A gente começa com o Trond caminhando na floresta e ele encontra o trio do mal. Isso! E aí, quando ele está lá, enfim, olhando pra cara deles, porque eles são intimidadores, eles são estranhos, né? Por enquanto, só tem o porta-voz do trio do mal, que é o do meio, e ele fala o seguinte: nós nos atraímos para a escuridão, assim como a mariposa se atrai pela luz. Isso porque ele estava olhando pra caverna. Pra caverna. Nós nascemos da escuridão e retornamos para ela. Aham. Ele diz que conheceu a Agnes há muito tempo, ele fala pro Trond, e que ele nunca ganhou um nome. Porque ele fala, qual o seu nome? Ele fala, nunca ganhei um nome, nunca me deram. Já fiquei com ranço aqui logo no início do episódio. E aí ele disse que ele escolheu o nome do Trond quando ele nasceu. E ele entrega a pulseira do Ouroboros e diz que ela era da Agnes. E essa é a pulseira que a gente vê com a Jana velhinha. Isso. Com a Jana meia-idade, né? É. Jana 86. Eu tava tentando lembrar o ano. 86. Jana 86. Tive, acho que no segundo episódio, primeiro episódio. É, uma coisa assim. E agora a gente vai ver ele dando pra Jana. Ai, gente, eu adoro quando a cobra come o rabo. Adoro. Eu adoro quando o Dark dá o rabo e aí daqui a pouco vem a boca da cobra e fala uhul! E as coisas se unem. Uma coisa interessante da visão, porque assim, a gente vendo isso pela primeira vez, tu juro, ele tá matando todo mundo que ele encontra. É, ele tá matando todo aí, mundo. Aí assim que ele encontra, o Tonto fala, ué? Ele vai matar o Tronte. Ele vai matar o Tronte criança. Caramba, os impactos disso são gigantescos. Sim, mas não mata. Aí ele enfia a mão em outro bolso. Porque ou ele enfia a mão dentro do casaco pra pegar aquele negócio pra enforcar. É, o tartaruga ninja. Aí, tartaruga ninja. Tem nada a ver com tartaruga ninja. É, o menino tem isso, o tartaruga ninja. É, ou ele enfiou a mão agora no outro bolso. Aí ele tirou isso aí. Ouroboros. Mas presta atenção no bolso que ele enfiou a mão. Porque essa referência volta depois. Então, o que acontece? Que a sensação que eu fiquei nessa cena é que ele... Realmente, ele é o pai do Trond. Uhum. A gente tem meio que uma resposta disso ao longo do episódio, no momento que ele se referencia como infinito em diversas vezes. Exato. E que lá no organograma da Eva, tá Agnes com o infinito, sai o Trond. Isso. Então, filho do Trond. Esse cara é o infinito. É filho do Trond, não. Pai do Trond. Isso. E ele fala que deu, enfim, o nome dele e tudo mais. Então, é o pai do Trond, gente. Ninguém que vai me contrariar disso, não. Maravilhoso, achei incrível essa cena. Tô nervosa, esse episódio foi muito bom. Vai. Acho que foi o melhor episódio até agora pra mim, assim, da quantidade de revelações. Foi. Bom, a Hannah e o Aegon, então, nesse mesmo ano, estão transando loucamente, porque ela acha que tá de férias em Winden, não é mesmo? E aí o Aegon dá a medalhinha de São Cristóvão pra ela de presente. E uma coisa que me chama a atenção é que ele fala que precisa ir essa noite pra casa. Então... Por mais que ele esteja dormindo em casa, né, já que ele saiu cedo pra ir, eu acho que ele tá chegando muito tarde em casa e saindo muito cedo. Isso, eles falam isso, o estranho fala isso, o estranho. É. O trio ternura lá. O trio ternura, né? Ele fala, na verdade, saindo cedo, é. Mas ele tá nessa traição insana aí com a Hannah e tudo mais, e ele dá a medalhinha pra ela. É. Você reparou que ele abre a caixinha, ela olha assustada, e aí a medalhinha, ela faz puf. Eu entendi o contrário. Ah. Eu entendi que ele ia pedir ela... Eu entendi que ela queria que ele pedisse ela em casamento. Não, eu achei que era o contrário mesmo. Que ela, tipo, entrou num pânico, assim, pânico ataque e depois então, voltou. Eu achei que ela entrou num pânico, mas quando ela botou a medalhinha, ela deu uma, tipo... Não sei. Eu fiquei com uma sensação diferente. Mas sabe por quê que eu acho? Porque ela tá mais uma vez correndo atrás de um homem de outra pessoa. De outra pessoa, porque ela é dessas. E aí, isso é bom porque isso faz cair a ficha dela mais pra frente. Sim. Porque ela tá entrando em ciclos na vida dela de toxicidade. De repetição, isso. Sim. Bom, Cláudia e Inês estão olhando pornografia na floresta, sabe? E a Jana tá em pé falando, gente, a gente tem que ir pra escola, hein? Pelo amor de Deus, hein? Vocês estão chatas aí. E aí é engraçado que a Cláudia, vírgula, minha princesa sabe tudo, vírgula de novo, ela fala... É muito injusto que não tenha uma dessa de homens, né? Ela está à frente do tempo muito. Dela. Ela é maravilhosa, essa Cláudia. Mas a Inês é outra pessoa, né? Ela fica adulta e fica sozinha e ela se ficando, transforma. Ela vai ficando mais reclusa, né? Dentro dela mesma. Mas a Cláudia diz que já viu o Trond peladão. É. Ela fala, tipo, já vi. E é interessante, né? Porque são meninas e ela fala que parece que não faz parte do corpo. É engraçado. Acho que é a primeira sensação de toda menina. Quando vê pela primeira vez, é do tipo, mas por que não tá
junto. Eu entendo a Cláudia, acho que toda menina entende. Sim. Bom, o Aegon chega na delegacia e a Doris está na sala dele. E ela entrega o lenço escrito HT, que ela encontrou o lenço na roupa da Agnes, escrito HT, Hanno Tauber. E ela começa a achar que a Agnes tinha um caso com aquele reverendo, que o reverendo era o marido dela, né? Isso. E aí... Mal ela sabe que é irmão. É, pois é. Mas é legal, assim, essa conexão que a série traz, do tipo, gente... Não, e ela foi incrível, porque ela pegou o lenço, pegou o jornal, e aí fez a ligação. É, ela tá investigando. É. Inclusive... Eu preciso dizer que a Doris, nesse episódio, pra mim, ela ganhou, assim, 1 milhão de pontos. Que mulher sensacional. Depois eu falo disso. Sim. A Hannah, então, vai numa consulta médica, porque ela diz pro Aegon que tá passando mal, né? E ela tava toda felizinha. E aí ela ficou tristinha. E aí eu vou te dizer que, durante muito tempo, a gente ficou defendendo a ideia de que ela teria, provavelmente, um filho com Aegon e tudo mais. E as pessoas ficaram dizendo pra gente que ela era muito velha pra isso. Uhum. Aí agora, no início da temporada, Hannah Mundo 2 estava grávida. Isso. Aí a gente falou, ó, pode ser que ela engravide no Mundo 1 mesmo. E chupa! Mas o médico ela fala... Ela está grávida. Então, mas eu acho que a genialidade do roteiro tá aí, né? Pra quem achava que ela era muito velha, o próprio roteiro bota o médico falando, ó... Mas pode ser um pouco perigoso pra uma pessoa da sua idade e tal. Mas ela tá grávida, tá, gente. É gravidíssima. Isso que importa pra gente. Sim. Bom, a Greta Doppler, a mãe do nosso querido Helge, ela vai na delegacia falar com o Aegon e ela quer saber informações sobre o pastor desaparecido. Ah. Está apaixonada pelo Hanno Tauber, essa menina. Mas é muito engraçado que ele fala assim, o Helge não fala nada, ele não explica nada e tudo mais. Ela, o que Helge? Eu vim aqui falar de Hanno Tauber. Ora, bolas, quero saber cadê meu reverendo. É. Traga meu reverendo. E engraçado que a Greta acabou de sair dali, né? A Greta? A Doris. A Doris acabou de sair dali falando dele. Traga então, minha tipo. Agnes. O mundo. Vamos falar de Noah! Cara, mas é. Mas é um episódio é pra isso, então. Mas é um episódio é pra preparar nosso coração para a gente ver Noah. Exato. Ah, é muito genial. Agora, deixa eu te falar uma parada. A sensação que eu tenho. Lá na segunda temporada, quando a Cláudia mais velha procura o pai, aí em 50 e poucos, e fala assim, você é um homem bom, nada disso deveria ter acontecido com você, o mundo não te merece e tudo mais. Nesse momento da história, gente, abriu assim um abismo dos motivos pelos quais a Cláudia falou aquilo. Que a gente associa à morte dele, que foi ela que causou. Muito mais coisa, muito mais fundo esse buraco aí que Cláudia cavou, gente. É verdade. Coitado desse homem, ele não aguenta mais o povo sumindo na vida dele. Ele criança passou a vida caindo inteira. Do nada, ele... Então, mas aí você pensa também a visão do Urich, né? É. Porque você pega todos esses casos de desaparecimento e sumiço e não sei o quê, e ele não consegue resolver nada. Então, de fato, a polícia dessa época era incompetente. Era incompetente mesmo. Mas não era por causa dele, não era por... É porque não tinha recurso. É porque são viajantes do tempo. Não dá pra explicar, não né? Não dá, cara. A Doris, então, incansável em busca por sua Agnes... Ela vai até a igreja e encontra o trio do mal. E o trio do mal está segurando o caderninho. Exatamente como o Noah segurava na primeira temporada. Exatamente. Então tem as suas ligações, tem suas conexões. Ligações. Aí ela pergunta pro trio do mal, pra esse cara aí, pro porta-voz, se ele é o novo pastor. Sim. E ele tá com o caderninho. Aí a Doris explica que ela sublocou, e eu achei isso sensacional... Ela explica que sublocou o quarto pra pagar a universidade da Cláudia porque ela é muito talentosa. Ah, cara. Ai, minha princesa, sabe? Ela é muito talentosa. E aí o porta-voz do mal fala o seguinte. Nem toda conexão é resultado de afeto. A cada mentira, a alma do homem se esvanece bem devagar. Aí ela fala, não tô te entendendo. Aí ele fala que não é por causa do menino que ela tá ali preocupada que a mãe do menino sumiu. É por causa da mulher. É. E tem, aqui, ó, tem ranço no olhar dele. Então, nesse momento, quando ele fala isso é por causa da mulher, ele vai com a mão no bolso. É. Aí a gente tem que lembrar que era o bolso onde tava a pulseira que ele entregou pro Tonte, falando que era da mãe Agnes. Dele. Exato. A Agnes. Então, ele tá falando com essa mulher... De ranço. Com raiva. É, óbvio. Porque a Agnes se apaixonou por ela. Por ela. E aí ele fala que... Ele fala assim, pergunta pro seu marido. É. Ele vai falar a mesma coisa que eu tô falando. Não, Aí ele joga o rolê da traição do Aegon no colo dela. Isso. Mas ele fica olhando pra ela com muito ranço. E ele fala, ela pergunta, quando ela pergunta se ele é o novo reverendo, ele fala que não, que ele já foi um dia.
E aí a gente junta todos os pontos, né? Ele deu o nome do Tronte, ele deu a pulseira da Agnes pro Tronte, ele tá aí na igreja, fala com ela com raiva, e ela é amante da Agnes, né? Uhum. E ele ainda diz que um dia ele foi reverendo. Ou então seja... ele é um homem que perdeu a fé. Ele é o pai do Tronte, lá, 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 lá. Tô empolgada, lá, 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 lá. Eu nem acredito. Eu nem acredito que o infinito é o pai do Tronte. É. Mas eu estou feliz, porque isso é real, assim. Vamos, tipo, vamos chamar ele mais de trio do mal, não? Vamos chamar infinito, de infinito? Isso. A Jana tá andando na beira do lago e aí ela encontra o Tronte. Ah. Aí eles começam a bater papo e eles realmente se dão bem, assim. É porque o Tronte é meio avoado mesmo, ele é meio esquisito mesmo. Ele é mesmo. E aí eles estão conversando, ele tá mexendo na pulseira do Ouroboros. Aí o Tronte diz que ele escreve umas histórias. Eu acho um pouquinho... Jornalista, meu amor. Exatamente. Então, eu acho um pouquinho justo falar que ele é meio esquisito. Porque se a gente lembrar do que é... Ele é completamente esquisito. Não! Se a gente lembra... Então, ele... Oh. A mãe dele abandonou ele. Sim. Então, ele nasceu, aí ele foi pra um orfanato. Aí ele ficou abandonado um tempo. Uhum. E ele era maltratado nesse orfanato. Ele vai explicar daqui a pouco. E aí, logo depois, a mãe dele volta. É. E pega ele de volta. Sim. Aí ela abandona de novo. Imagina o psicológico desse mundo, menino. Ah, baladíssimo. Ele não vive na vida real. Aí, além disso, a Inês fala, tipo... Ah, que estranho a mãe abandonar o filho, blá, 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 blá. Ele é muito estranho. É. Então, parece ser uma parada de bullying ali da galera da mesma idade. Dele, que né? Deixa ele mega afastado de todos. Ele não se envolve com ninguém, na verdade. E aí, ele fica isso assim, sentado legal. Num lugar desolado. Ele tá escrevendo. Ele é um poeta. Ele um jornalista poeta. Aí a Hannah vai na delegacia, na sala do Egon, e conta que tá grávida. A mão Egon... na cabeça do Egon. Não! O Egon fala, é meu? Aí a Hannah, gente, a décima cheira. Você Hannah, acha que eu fico por aí? Assaricando com outro candango? Aí ela aponta o dedo na cara dele e fala, vocês são todos iguais e eu não preciso de vocês mais. E aí ela generaliza, bota todo mundo no balaio. É. Que é isso mesmo, gente. Tudo igual, tudo igual. Ranço de Chernohana e de Egon juntos. Chernohana. Não combina. Aliás, dois casais que estão me dando assim. Yeah. Que é os dois e a Charlotte com o Ulrich. Caraca, mas no início desse episódio, a cena que mostra eles dois se pegando, eu jurava que era a Agnes e o Infinito. Não, mas. Inicialmente, assim, ele por cima, eu falei. É o Infinito! Agnes e o Infinito! Aí não é. Bom, o Trio do Mal, também conhecido como Infinito, é porque eu escrevi a planilha toda com o Trio do Mal. Então, eventualmente, eu vou ler Trio do Mal, tá? Tá. Ele tá esperando uma pessoa que sai da prefeitura. Ué? Isso é depois. É antes? É antes, Cris. Uai, gente. Ah, é verdade. Cláudia está na casa do Bern Doppler, que ela tá esperando pra dar aulinha pro Helg, né? E aí ele dá um conselho muito bom. Anote aí que é bom pra gente aqui também na vida real. Ele fala o seguinte, se você quer mesmo uma coisa, agarre ela, porque ela nunca vem sozinha. Ou seja, se dentro de alguma coisa que chegar pra você tiver o que você quer, não dispensa só porque tem coisas extras ali, entendeu? Aceita tudo, fala, pô, mandar, mundo. Manda mais que está pouco ainda. E é bizarro, né? Porque ele é um líder nato, assim. Ele é muito bom. Porque ele tá preparando a Cláudia desde criança pra assumir a parada. É, ele é visionário, ele né? Ele é muito visionário. Ele é bem legal. Bom, logo depois, então... Mas morreu à toa, né? É. O trio do mal está lá esperando o carinha lá na porta da prefeitura, sei lá o quê, pra poder assinar o alvará de construção de Winden, da usina. Ah, sim. E o Ben Doppler, na cena anterior, ele tava no telefone reclamando que não, ninguém assinava essa parada. Não, e ele tava falando, vocês acham que é a indústria do carvão? Aí tá aí, ó, o cara tava sendo subornado pelo povo da indústria do carvão. Ah. Graças ao infinito, nós temos luz hoje baseada em outras energias que não seja o carvão, não é mesmo? É mesmo. Graças ao infinito, então. E eu achei muito interessante essa cena, porque eu tenho medo da criança infinito, gente. Ele entrou no carro, pegou a arminha, mas ele faz até assim, ó. Ele faz uma carinha assim, ó. Eu tenho medo dessa criança. É, não gosto dessa criança, não. É. Tipo, esse cara aí, ele é o porta-voz. Ele anuncia frases incríveis antes de matar alguém. Acho legal porque ele é poético. O velhinho só fica olhando mesmo. É. Já não estamos querendo trabalhar mais. Mas o pequenininho, ele tá ensaiando pra virar esse aí. Então ele fica tipo... É meio estranho ele, né? Eu tenho um pouquinho de medo dele, obrigada. Bom, a Jana pergunta pro Tronte, né? Eles estão andando na floresta, sobre a mãe dele. E se o homem estranho é o pai dele?
Aí ele fala que a Agnes disse pra ele um dia que o pai dele era uma pessoa má. É, exato. E aí ela pergunta sobre como era no orfanato, ele mostra o braço dele, né, cheio de feridas, ele não responde, só mostra. E aí ele conta um segredo pra ela, que ele tá cagando se o estranho é pai dele ou não, que ele está cagando se Agnes foi embora, que ele não se importa mais é com ninguém, inferno, todo mundo chato. Aí ele pega a pulseira, dá pra Janda, fala, fica pra você com isso aqui, que eu também não quero, não. Não, mas ela se apaixona. Ela se apaixona porque ela acha que é presente. Não, mas ele é legal com ela. Ele é, mas eu acho que ele também meio que fica interessado nela, assim. A Cláudia que dá uma atrapalhada mesmo, a sua preferida. Ai, minha sabe tudo. Chernocláudia? Não é Chernocláudia. Não é Chernocláudia. Se meteu ali no meio à toa. Não é à toa, eles têm um relacionamento sério. Que pra ela vai acabar daqui a pouco. Exato. Né? Porque ela caga pra ele depois. Uhum. Mas nesse momento tá sério o relacionamento, é. Então você concorda com isso? Não. Nem lembra que o pai, o ego falou pra ela? Você é egoísta, você usa as pessoas e depois descarta. Ops. Enfim, ele fica aí olhando pra Jana e a Jana fica olhando pra ele também. Exato. O Aegon e a Hannah conversam sobre a gravidez, né, na casa dela já. E ele dá o telefoninho da pessoa que faz o aborto, que é Obendorf, que é o sobrenome da família do Eric. Exato. Então eles sempre são a galera das mutretas, entendeu? É, tipo, tu tem algum indesejado e quer se livrar? Obendorf. Procura um Obendorf. É basicamente isso. Eles vão tem sempre um Obendorf perto de você. A curiosidade é que a Hannah recita aqui uma frase que ela já tinha falado na primeira temporada. Ela fala, por que algumas pessoas têm tudo e outras nada? Isso! Aí ela diz que não precisa de ninguém, manda ele embora. E é isso, aí termina o relacionamento dos dois. Só que nesse momento ela conclui que ela não precisa de nenhum homem mesmo. E que, enfim, as pessoas têm tudo, as outras não têm nada, porque elas não correm atrás. Uhum. Aí ela decide correr atrás ela mesma da vida dela. Então, mas eu acho que esse é o ponto de virada da personagem Hannah. Porque ela entende. Uhum. Ela entende o papel dela. Uhum. E ela não quer forçar as paradas. É. Tipo, ela não quer ter filho comigo? Tudo, tá bem, tudo bem, eu sigo a minha vida. Eu toco aqui. É. Ah, tu tem um telefone de alguém pra te dar? Tudo bem, me dá aqui. É. E a gente já viu lá no organograma, no segundo episódio, que quem é filha da Hannah com o Aegon é a Silja. Né? E a gente já viu também que a Silja é mãe da Agnes e do Noah. E isso a gente vê nesse mesmo episódio acontecendo, o que é muito legal. Caraca, cara, tá tudo ali. Tá tudo ali, com gente. O Bartoshe. Com o Bartoshe. Nossa. O Aegon, então, chega em casa com um buquê de flores pra dar pra Doris. E essa cena me deixou muito feliz, porque ela tá na escada. E aí ele pede desculpas pra ela. E ele diz que ele não tem sido ele mesmo, né? Aí ela fala que ela sabe o que ele está fazendo com aquela mulher, ela quer o divórcio, e ela diz que eles já deveriam ter se separado. E aí todos os segredos e tudo mais, ela não quer mais viver assim. O que eu achei legal nessa cena? É década de 50. Ela é uma mulher tradicional, casada com um homem extremamente tradicional. Eles poderiam continuar a vida inteira realmente vivendo essa vida mentirosa de casal que não se ama. Quando a Agnes chegou aí, há 3 meses atrás, ela já não tinha um relacionamento bom com o Aegon, né? Elas quase não se viam. Eles conviviam só. E eu achei muito legal a postura dela de dizer que quer o divórcio e já deveria ter se divorciado antes, porque é uma vida que não é verdadeira. É. Então, assim, não foi por causa da traição. Não é porque ela traiu ele antes, não é porque ele traiu ela agora. É uma longa história e ela só cansou de viver mentira. Eu achei isso tão empoderado da parte dela, sabe? Essa personagem foi tão completa assim, porque seria um caminho muito fácil separar os dois por conta do divórcio. Exato. E não foi por conta da traição. E não foi por isso. É, mas ela meio que depois disso esquece que tem filha, né? É. Ela, né? A gente não sabe o que acontece, né, na verdade. Porque ela parece ser mega preocupada com a educação dela e tal. É. Será que ela se afasta? Na verdade, eu acho que os dois estão cagando pra Cláudia, tá? É, a Cláudia é auto-independente. É, porque ele fica bebendo, ela chega perguntando sobre a mãe e também... Cara, ela chegou tarde da noite pra jantar e não tinha nem comida na casa. Será que é o Bernie que paga a faculdade da Cláudia? Acho que a gente não deve ver isso, né? Ah, tomara que sim. É, mas tipo... Tem sentido, porque ele investiu pra ela se tornar a pra pessoa ela se tornar, que tocaria mas, tudo. Mas, tipo, eu acho, a sensação que eu tenho agora é que os pais estão vivendo uma coisa muito, tipo... Não tenho tempo pra pensar na Cláudia. É, total. A Hannah vai na casa de Obendorf. Eita. Aí uma adolescente abre a porta. E essa adolescente depois se identifica como Helene Albers, isso, que é a mãe da Catarina.
E a Hannah se apresenta como Catarina. Como Catarina, exatamente. Ah, cara. Aí a Helene diz que acha incrível aquele pingente de São Cristóvão, porque ela gosta da ideia de alguém que os protege na viagem, alguém que cuida deles. E aí ela fala que a mãe dela disse que os bebês mortos aí em aborto, eles vão pro inferno. A Hannah diz que não tá acreditando no inferno, porque a Terra já é o inferno mesmo. Que é, e essa é uma frase do infinito. É. E aí é muito doido, cara, porque a Hannah chora depois que vê que ela vai fazer um aborto, né? Ela entra e tudo. É porque parece que ela é tipo assistente, né? Ela tá ali atendendo as pessoas. Atendendo, mas não é, ela é cliente, né? E é uma criança. É. E, cara, é muito doido porque ela entrega a medalhinha, ela deixa a medalhinha ali em cima do casaquinho dela, né? Uhum. Que ficou ali na cadeira. E ela fala que o nome Catarina é bonito, a Hannah deixa a medalhinha ali. Então, a medalhinha que a Helene tá usando na década de 80 é essa que a Hannah deixou. Parabéns, porque eu perco tudo e ela não perdeu nada. Eu já teria perdido há muito tempo essa medalhinha. Então, aí a Catarina aprende sobre São Cristóvão, passa isso pra Marta. Filha, tipo, e tudo mais. Toda essa volta com São Cristóvão nasceu aí. Exato. A origem. De fato, aí, o episódio A Origem, tem a origem da medalhinha. De um monte de coisa. E o curioso é que ela vai ter a filha Catarina, ela vai dar o nome de Catarina, e é em homenagem a Hannah, o que é muito, muito, muito o universo dando uma resposta, né? Porque a Catarina odeia a Hannah. É. E é muito doido isso, que a origem dela é ela, né? Então, mas eu só achei estranho porque ela entrou pra fazer o aborto, né? Ela entrou pra fazer um aborto, mas não, ela não tá grávida da Catarina agora, porque senão a Catarina nasceria em 1970. É isso aí. Não, ela nasce tipo em 70... 70 e pouquinho. 70 e pouquinho. 86 ela tá com 15 anos. Alguma dessas gestações aí que ela tem... Porque ela falou, né? Tipo, eles morrem como se fosse um diálogo constante. Uhum. Então ela deve engravidar e aí não aborta. Não. Da Catarina. Muito maneiro, né? Muito legal. Bom, o Aegon está na casa bebendo. Uhum. Porque ele tá, né? Você acabou de se divorciar. Ele tá borracho. A Cláudia chega e... Eu achei a iluminação dessa... Cara... Muito Dark lindo. É uma série muito escura. É. É difícil fazer imagem pra cá, pra coisa, porque todas as cenas são muito escuras. É verdade. Essa cena é naturalmente linda. Ela é muito bonita. E eu não sei se vocês repararam, mas a carinha da Cláudia tá muito engraçada. Ela tá falando muito pouco nessa idade aí agora. E quando as pessoas perguntam alguma coisa pra ela, primeiro ela faz assim... É todo mundo muito burro pra ela. E aí, às vezes, ela nem responde falando, sabe? A pessoa pergunta alguma coisa, ela faz... Tipo, ela não tem saco com ninguém. Ela tá muito de saco cheio. Ele tá bebendo. E aí eu até anotei aqui pra falar, pra não esquecer, de que o Uric falou pra ele que em 53 ele ia começar a beber. Né? Ele falou na delegacia, quando ele foi preso. Já começou a beber? Sua mulher já te abandonou? É. E agora que aconteceu isso, né? Então, assim, é uma história que a cidade inteira ficou sabendo. Não, o pai dele tá ali. O Tronte tá ali. É, o Tronte tá aí, né? O Tronte viveu essa história e levou essa história pra dentro de casa. É. Então, assim, quando o Mads aparece e ele é o responsável por encontrar o Mads, com certeza o Tronte gritava pela casa que um bêbado nunca ia achar o filho dele, alguma coisa assim. É verdade, verdade mesmo. Bom, o Bernd Doppler, então, encontra a licença pra construir a usina na porta da casa dele assinado. Eita. E aí a gente tem algumas ceninhas. Da Hannah pegando a máquina de viajar no tempo e metendo o pé. Sim. O Aegon bebendo sozinho na casa dele. A Doris pegando o vestido da Agnes no armário e cheirando. Apaixonada. Saudades, Agnes. E o Tronte vendo as queimaduras dele. A Cláudia chegando no quarto, ela tira a roupa! Eu não tava pronta. Eu também não. Pra ver Princesa Sabe Tudo transando. Mas aparentemente sim. E a Jana, enquanto isso, tá na cama dela com a pulseirinha. Aí eu vou te dizer, Panda Mendes, isso daí não é o que acontece na década de 80? Jana na cama dela esperando o Tronte que tá com a Cláudia? É. A vida se repete, é realmente um, é um ciclo, não é mesmo? Sim, enfim. E vou te falar que até em 2020 lá, a mesma coisa. É. Jana sozinha na cama. Caraca, e Tronte na rua com o Peter por causa da Cláudia. Obedecendo a Cláudia. Ô, ranço. É. Vamos pra 24 de setembro de 2053, Mundo 1 ainda. Eita. Estamos no Mundo 1, futuro pós-apocalíptico. A Agnes está com Adam. Eu botei essa imagem aí
Só pra mostrar como o desenho tá muito igualzinho, né, cara? Muito igual. Até uma inclinaçãozinha do rosto, assim, ó. Sim. Ela tá com o Adam, né, no futuro. E o Adam diz que ela escolheu o lado certo. E que ela precisa entregar o jornal da morte da Cláudia pra Cláudia no momento certo. É. Quando for a hora, ele fala, né? E engraçado aí... porque a gente vê a Cláudia devolvendo esse jornal pra ela. E falando assim, ah, você vai ter que me entregar isso de novo. É. Muito doido, né? É. E aí ela diz, o Adam diz, né, que a vida é um presente para aqueles que sabem como usá-la. E aí ela pergunta se ele vai contar para Marta sobre a verdadeira origem e ele finge demência, não responde mesmo. É. Porque não estamos querendo conversar enquanto o Adam. Bom, ali, no mesmo lugar, Marta acorda de um pesadelo e quem está na frente dela é o nosso querido Magnus. É, e assim, eu tenho uma dúvida. Eu botei essa imagem dela acordando assustada e eu vi que o olho dela tá muito azul aí. Clarinho, é. Eu tinha lembrança que o olho dela era castanho. Uhum. Era castanho mesmo? É da porque... primeira Marta, né? Ou dessa aí já. É, porque todas as Martas que aparecem a partir daí estão com o olho azul. Sabe o que eu acho que pode acontecer? Isso é uma confusão que aconteceu, inclusive, com Stranger, Jonas e tudo mais. Iluminação. É. Eu acho que não necessariamente a cor do olho é uma coisa assim... Se você jogar uma luz muito forte no meu olho, ele fica marrom claro, tipo mel. Fica mel. Mas se eu tiver num lugar escuro, ele fica escuro. É. Então eu acho que é luz, sabe? Eu acho que a gente não tem que se fixar muito nisso, não. Sim. Bom, ela tá ali conversando com o Magnus, então. E o Magnus, ele tá mais velho, né? Ele já tá com cabelinho branco ali e tudo mais, com barbinha por fazer. E ele fala pra ela que ele ficou pensando durante muito tempo sobre o motivo pelo qual ela abandonou eles em 1888. E mal ele sabia que 33 anos depois eles mandariam ela fazer Exatamente. Isso. Exatamente. E aí ela pede desculpa e ele fala, pouco importa, vem que o Adam tá esperando. As pessoas são muito delicadas, realmente. Mas, verdade, cara, é pós-apocalipse. A gente não tá tendo esse tempo de ter amor. Ele tá vivendo um apocalipse pela segunda vez, é muito bizarro isso. Mas é muito legal essa cena, porque, cara, é irmã dele. Por mais que seja de outro mundo, ainda assim é irmã dele, né? Não tem como não associar. Marta morreu, nunca mais ele encontrou. Depois ele abraçou ela, em 1888, falando que pouco importa. E ela sumiu, então, tipo, ele perdeu ela duas vezes. É. Realmente é dolorido, né? Ainda nesse momento aí, Marta Chechelenta, ela está com a Agnes, a Silja, a Francisca e o Adam na usina destruída, né? Estão todos juntos aí, o Team Adam é essa galera aí agora. Uhum. E a gente vê o abraço da Agnes com a Silja. Cara, e aí, não existe sentido se você não prestou atenção no organograma do segundo episódio. É. Só que tem todo sentido, porque a Silja é mãe da Agnes. Ela é mãe da Agnes, com o Bartosz, né? Cara, que sensacional, que lindo, poético, bonito, cara. E o Bartosz não tá aí, porque a gente viu o Bartosz morrendo já em 1921 pelas mãos do Noah. Caraca, o próprio filho que matou é o pai. Filho do Bartosz. E é engraçado, porque ele fala, tipo, curioso que seja você a fazer isso. E é o Noah que mata o Bartosz, né? Então, é assim, é muito zoado. E eu acho que as coisas acontecem realmente porque tinham que acontecer e acabou. Não tem livre-arbítrio mesmo. Não, não existe isso. Mas elas estão se despedindo porque o Adam diz que tá na hora da Agnes ir, né? E ela vai. E aí é a dúvida, isso é 2053. Será que ela tá indo agora buscar o Tronte pra ir pra 53? Pra começar tudo de novo? Será que ele tá, tipo, startando o ciclo de novo depois do apocalipse? É isso, matou. Porque o fim é o início e o início é o fim. Se eles falam o tempo inteiro que o apocalipse é... aonde tudo começou, o início do último ciclo, o Adam passou a segunda temporada inteira falando isso, né? Então eu acho que eles estão aí startando o último ciclo, que é dar o início a tudo de novo. Sensacional. Muito doido, né? Eu fiquei, assim, impactada. E a origem, Silja, né? Gente, é. Olha a Silja sofrendo com a filha dela indo embora, sabe? Muita gente sofre nesse mundo. Então, mas é essa parada, né? Porque a partir daí ela vai entregar. Não, peraí. Não, ela não tá indo pra 2053. Por quê? Porque ela tem que entregar o jornal pra Cláudia. A missão dela é essa. Ele fala. Ah, também, a sua missão, né? É entregar o jornal não, pra Cláudia. Não, ela fala na hora certa. Ele fala, quando for a hora, você tem que entregar isso aqui pra Cláudia. Eu acho que ela tá indo pegar o Tronte. Ah. Entendeu? Porque ela tem... Não, amor, porque depois do Tronte... Ela vai pra 53.
Ah, ela tá indo pegar o Tronte, tipo, em outra época? Então, ele tá aí. Ela tá aí, né? Lembra que o Tronte falou que ele ficou um tempo no orfanato? Sim. Tipo, ele nasceu dela. Sim. Ela levou ele pro orfanato. Sim. E depois ela buscou pra levar pra 53. Então, existe uma grande chance desse período que ela tá trabalhando pro Adam, tipo, final da segunda temporada, ela matou o Noah, todo aquele rolê que aconteceu no Mas final da segunda... O orfanato do Tronte era em 53, porque ele não conhecia a viagem no tempo. Ok, mas você concorda que ele pode ter nascido em qualquer ano? Sim, sim. Pode, e ela deixou ele no orfanato em 53? Sim. Porque, tipo, os anos não importam, entendeu? É isso que eu quero dizer. E será que ela tá indo encontrar o infinito? É, não sei. Para ter o Tronte? Para ter o Tronte, pode ser. Mas aquele cara diz que ele já foi com ela. Que ele já teve o TTT com ela. Ai, cara, é tão maneiro isso. O Adam, então, ele tira uma foto do infinito de dentro do caderninho dele. E, cara, é papai vendo filhinhos, hein? Fica a dica aí. Ele papai sabe. E, cara, eu fiquei assustadíssimo. Eu também fiquei assustada. Eu jurava que o infinito pra ele era uma parada invisível. Aleatória, sim. Mas ele sabe que é filho dele. Ele sabe. Nossa. Então, mas isso que é bizarro. Isso é muito bizarro. Aham. Porque se ele sabe disso, ele não sabe pela Marta que tá com ele. Sim. Ele sabe de uma outra forma. Sim, ele já sabia. Ele já sabia. Sim. E tá dentro do caderno. Nossa, cara. Tá dentro do caderno. Bom, a Marta Chechelenta entra e fala que ele fez uma promessa pra ela que ele tem que cumprir a parte dele do acordo. Isso. Que ela quer saber onde tá a origem e como destruir a origem, que ele diz que ela vai... Aí ele fala, você vai saber, eu demorei 66 anos pra entender tudo, como tudo tá conectado. E aí eu queria fazer uma pausa aqui pra dizer que todas as versões de Jonas ficam com o papinho de eu esperei 33 anos para entender, eu demorei 33 anos para entender que tudo estava conectado. Aí agora, eu demorei 66 anos para entender que tudo estava conectado. Aí a Eva lá pro Jonas na casa dela falou, eu demorei a minha vida inteira para entender. Entenderam nada, gente! Ninguém entendeu nada ainda nessa série, não! Sabe o que eu acho engraçado dessa cena? A Marta entra com uma cara de medo. Sim. Não é? Ela tá no pânico. E aí, sabe o que me lembra essa cena? O quê? Você faz um trabalho muito bem na sua empresa e você é um funcionário. Isso. Aí você entra na sala do seu chefe e fala assim, chefe, eu não mereço. Eu quero pedir um aumento. A minha recompensa. E aí o chefe nem te olha, ele fica de lado assim. Cara, essa cena é muito isso. Não, e tipo, eu demorei 66 anos pra chegar onde eu cheguei. Exato. Você já quer chegar agora? Eu entrei nessa empresa, estagiário. Exatamente. Tá e agora estou aqui. Você acha que tão pouco tempo vai conseguir? Ele leva ela pra casa dela, dele, né? Do Jonas e dela. E diz que foi ali que tudo começou. É! E aí ele fala que a Eva mandou o Jonas e a Marta de volta, né? Pra viajar no tempo e tudo mais. Com o propósito de garantir que tudo aconteça como sempre aconteceu. Que nunca foi pra parar o apocalipse. E ele fala que era pra criar a origem, por isso que ela colocou os dois juntos. E aí ele aponta pra barriga dela e diz que essa é a origem. É. Ou seja, ela já está grávida do sexo que ela fez com o Jonas. Lembrando que a gente tá falando aí de apenas 2 dias depois que eles transaram. Isso. Porque enquanto eles estão vivendo isso daí, que é o futuro da Marta Mundo 2, uhum. A Marta Mundo 2... ingênuazinha, tá lá transando com o Jonas na casa dela. Então se passaram 2 dias só e ela já viveu isso tudo. Bom, e aí ele fala que é a ponte entre os dois mundos, esse infinito. Que é o organograma. E o começo do nó, e será o fim do nó, o filho dela com o Jonas. Então, eu acho que esse... esse é o plano dele. De do Adam? É. Qual é o plano? Eu acho que ele quer matar... o infinito. O filho. Então, uma coisa que eu reparo é que o tempo inteiro, tanto o Adam quanto a Eva, e eu cheguei a falar isso antes, inclusive, estão tentando garantir que o ciclo aconteça. Uhum. E uma coisa que o Noah fala pro Bartosz lá na segunda temporada, ou na primeira temporada, não lembro, é que as coisas precisam acontecer como sempre aconteceram, até aquelas que são ruins, uhum. Que você não gosta de fazer ou de ver que vai acontecer. Eu acho que a Eva e o Adam seguem exatamente isso. Eles estão sacrificando. Tipo, o Adam matou a Marta do mundo dele. É. Então, agora, ele provavelmente quer encerrar o ciclo matando a Marta mundo 2 que tá grávida. Faz sentido, sabe? Ele quer matar Martas. Ele tem uma vibe de matar Martas. Mas eles estão parte do mesmo time, Cris. Eu não acho que eles são do mesmo time.
Ele está usando ela, assim como Eva está usando Marta do Mundo 2 e Iona Shechelento. Ah, tá. A gente vai ver, então, o que fez a Marta Eva se tornar Marta Eva. É, a gente precisa entender como que a Marta Eva se tornou Eva. E está contra o Adam. O Adam, exatamente. Tá. Bom, vamos para o dia 6 de novembro de 2053, que é o futuro do Mundo 2. Sim. O mundo da Eva. A Marta 2 e o Jonas chegam no 2052. Bunker. Eu botei 2053. 2052. É, a Marta e o Jonas... É, porque 33 anos depois de 2019, né? Tá certo. É, elas chegam no bunker com a Marta Stranger. Vamos, Marta Stranger. Cara, olha essas paredes, cara. O organograma tá aí. Isso! Tá na parede ali, ó. Agnes com... Agnes infinito, Tronte. É o mesmo organograma que a gente vê no chão. Exato. E aí tem a história inteira da Marta escrita aí. E ela fala isso, inclusive, né? Tua vida inteira tá aí, teu futuro todo tá escrito, pode ler. Mas será que tá em alemão ou será que tá em... Eu pensei que estava em latim. Eu acho que tá em latim, ó. Lignum adversendum et nananana. É. Eu acho que isso é latim, sim. Eu acho que é latim. E aí começa a loucura da Marta Strange pra criar a seita lá do Faça Luz. Do Faça Luz, exatamente. Aí, o que que acontece? Ela fala, a Martha Stranger diz que o apocalipse vai acontecer dali a 2 dias no mundo deles. Sim. E aí eu vi aqui que eles estão, né, no tempo normal de 2019, eles estão no dia 6 de novembro de 2019, Sim. certo? Quando ela fala que faltam 2 dias pro apocalipse, isso significa que o apocalipse vai acontecer no dia 8 de novembro de 2019. Então, realmente, o apocalipse do mundo 2 acontece meses antes, um ano antes do apocalipse do mundo do Jonas. Ou seja, a viagem do Mikkel pra 86 no mundo 1 estende o prazo do apocalipse em meses. É, estende, exatamente. Dá uma ampliada na história, tipo, né? Eu vou evitar o apocalipse por enquanto. É, exatamente. Bom, a Martha Stranger diz, então, que os barris da usina do Mundo 1 provocam o apocalipse do Mundo 2 também, e que a Martha ingênua e que o Jonas precisam evitar que eles sejam abertos. Aí o Jonas diz que a Eva falou que tem um jeito da Martha dele ficar viva. E que a Martha... Aí a Martha Stranger já fica pistolaça. Ela fala que a Eva mentiu. Ela fala, é mentira. Não tem como você salvar os dois mundos, coisa nenhuma. Isso é tudo mentira. Você só pode escolher um mundo e eu acho melhor você abrir mão da tua Marta e do teu mundo e ficar aqui no nosso. Isso é Marta Stranger contra Eva, assim como o Jonas Stranger é contra o Adam. E aí ela fala assim, olha só, é tudo mentira, então eu acho melhor você já decidir que quer ficar com o nosso mundo logo, porque nosso mundo ainda não teve apocalipse e no seu já teve. É. Então fica no nosso mundo, esquece tua Marta, fica com essa Marta aí. É. Porque ela quer isso, ela quer ter um caso de amor. Entendeu? Na história dela. E aí, dá pra perceber, eu anotei isso daqui, que as Evas e as Martas desse mundo, elas brincam com as dores do Jonas o tempo inteiro. E fica evidente, então, que ela precisa deixar a Martha pra trás pra poder seguir a vida dele com essa Martha aí. É. E se você pensar que o Adam também fez isso com o Jonas, de usar a dor dele com o pai pra fazer ele voltar no tempo e fazer tudo o que ele queria que ele fizesse... Ela enfia o dedo na ferida e aponta pra onde ele tem que ir. O Jonas, ele acaba sendo vítima dessa situação porque ele tá sendo manipulado pelos dois lados. O complicado é que numa determinada história ali da linha do tempo, ele vira o manipulador. Exato. E aí não estamos tendo como defender mesmo, né? A gente vai ver isso, né? A Stranger diz que é exatamente o que ela queria, o que ele queria. É. Ele e Marta juntos, né? E aí, enfim, Marta fica revoltada, fala que é uma loucura tudo isso, sai correndo. Essa é maluquice! Exatamente. Aí ele fala que existe um jeito de consertar tudo isso, e que ele não vai parar enquanto não consertar. Ai, Ona, estou ouvindo isso já tem 3 anos, sabe? Já tem muito Então, mas tempo, ele tá jogando amigo. Pra ela a ideia de que a Marta... É, a Marta que tá lá com o Noah... A Marta que está com o Adam, ela repete essa frase o tempo todo. É. Tipo, ah, eu vou consertar isso, eu vou consertar isso. É, é uma coisa deles, sabe? A juventude. Um vai passando pro outro esse negócio. É a juventude, Marta e Ona. É. Essa versão jovem deles é uma versão sonhadora que quer mudar o mundo, mas não vai conseguir. Vocês vão destruir o mundo, gente. É! O Jonas e a Marta, então, entram na caverna novamente. Sim. E aí, lá no bunker,
Volta pro bunker, Wanda Mendes. Então, A ela Marta. desenha lá, ó. A Marta Stranger. Jonas é o pai É, do esse daí não tá no infinito. organograma, não, né? Esse spoiler aí tu não quis dar pra gente no segundo episódio, não, Ah, né? guardou pra agora. Ah, ela não queria dar esse spoiler nem pro Jonas. É, tá aqui, ó. Tô de olho em você, dona Marta Stranger. E aí, surrealmente, o Noah Toma, Nona! entrou no bunker. E a minha cabeça fez. Mas, cara, mais uma vez, Porque o Noah tá roteiro trabalhando. artístico impecável, Impecável. porque começou o episódio falando do Hannah Talbert, falar, ah, é verdade, o Noah, o que aconteceu com o Noah? Sumiu o Pá, Noah. Noah na tua cara. Chupa mundo. Ele fala: vocês deram a vida a ele e ele vai nos dar a nossa. A dele mesmo. Da Agnes, do Tronte, da Jana, do Urik, da Catarina. Você. Uma linha sem começo e fim. Um ciclo infinito. E aí a gente entende que o Noah Mundo 2 trabalha para Eva. De Isso. uma forma menos cruel do que do Mundo 1, Muito não é mesmo? menos cruel, Ele tá muito só de organizando o boa. organograma mesmo. É, mas pelo visto, Eva também esconde Charlotte dele. Esconde, exatamente. Rola uma repetição de Charlottes aí. Voltando para dia 6 de novembro de 2019, Mundo 2. Marta ingênua chega em casa e entra no quarto com o Jonas Chechelento, que tá cheio de craca na cara. Olha o dedo! Ô, Olha o Brasil, o dedo bichinho desse tá rapaz! nojento. Eles se beijam. Nossa, Ela esse fala: bafo! como é que eu era no seu mundo? Fale de mim mesma. Aí a E gente ficou aí? aqui gritando pra TV: fala que ela não tinha franja! Ô, Brasil. Ô, gente, esse mundo, eu esqueci de falar disso, eu tô pra falar disso desde o primeiro vídeo. Esse mundo vibes franja, né? É, o É molde. aquela parada do: posso ver seu trabalho? Pra eu fazer o meu? Sim, pode ver, mas não copia. Tá bom, vou botar uma franja. É isso, né? Porque é o mundo 2. Catarina tem franja, Hannah tem franja, ela tem franja. É o mundo da franja. Só Charlotte que não se dobrou É moda, pra essa Cris. moda. Charlotte falou: Eu não. acho que você deveria Que fazer uma maluco, franja. não. Minha testa tem três dedinhos, Wanda Mendes. Não tem condições, vai ficar um cotoquinho de franja aqui, ó. Não vale. Bom, eles transam, Brasil. E ela. E eles transam Calma, você finalmente! tá chegando, você tá pulando coisa. Não, mas olha só, eu acho. Vamos falar logo que eles transam? Vamos, Eu transou. acho. Ei! É porque Porque tem assim, imagem o disso. Jonas, ele quer transar com todas as Martas, de todas as versões de Martas Ele do tá universo. colecionando. Ele tá fazendo checklist de Marta. Bom, o trio do Não, infinito. isso. Opa, Panamente, peguei essa aí. O trio do infinito está escrevendo o caderninho da Cláudia. E isso me Isso. deixou E o impactada. caderno tá novinho. Sim. Ah, cara, que legal. E Porque a gente ele só vê está caderno velho. redigindo. Ele está redigindo Isso. Foi ele o que escreveu. infinito. Ele Isso. está escrevendo. É o fruto do infinito, o caderninho. Mas Eu assim. até escrevi aqui, ó. É ele quem escreve o fucking caderninho. Estou impactada. E aí, o porta-voz do infinito termina o livro, e aí tem o desenho do Minotauro e dos mundinhos da Eva e do Adam, que é uma cópia daquele quadro que tem o mundo com sombra da Eva soprando, o mundo com sombra do Adam soprando e o mundo completo no meio, Isso. só que aí misturando com a história do fio de E aí Ariadne, ele porque fala, tem o né? Aqui ele labirinto. fala que o início é o fim e E o o fim fim é é o o começo. começo. Aqui tem um planetinha com Eu estou alfa. impactada. Aqui tem um planetinha com ômega, Ômega. que é tipo início e fim. Sim. E no meio tem um labirinto do Minotauro, ou seja, o fio de Ariadne aí novamente. E se vocês perceberem, tem um fiozinho aqui, ó, que vem Sim. pra cá e vem pra cá. E Sim. faz o desenho do infinito. Isso é muito maneiro. E aí, aquilo ali você pode dizer que é uma referência de Alfa e Ômega, mas eu acho que é uma grande homenagem à DOA. A louca, né? Que não esquece de hoje nunca. Mas eu achei muito legal que é ele que escreve, porque ele está fazendo tudo, ele está meio que monitorando os acontecimentos. E é ele que está registrando. E agora eu fiquei com mais dó ainda de quando ele falou lá no início do episódio pro Tronte que nunca deram um nome para esse candango. O Exato. bichinho nasceu, foi botado para trabalhar, entendeu? E não tem um nome. Eu, ó, Custa realmente, a chamar, ô minha Zé, vem comigo. teoria é que o nascimento dele já nasceu os três adulto, Já velho, nasceu criança. todo mundo. Acho bizarro, Adulto, velho, mas criança, é é isso aí. dark, né? Não vou nem questionar. Nas ceninhas, então, temos Marta e Jonas transando e novamente explícito este Eita, sexo. Brasil! Eita, que Dark enfiou o dedo na ferida e foi. Agora eu preciso abrir meu coração para a música que toca nessa cena.
Eu não sei se vocês repararam, ninguém mas reparou, é uma Cris, música... Só você reparou. Não, obviamente você deve, que não. Você tem que falar três vezes pra mim, porque eu falei, não, Cris, tô viajando. Aí ela vai, continua. A música que toca quando eles estão transando, voltem na cena pra ouvir. O refrão repete Ariadne. E aí eu fiquei até pesquisando o nome da música, não encontrei, vou tentar encontrar ainda. Tá nos créditos do episódio. Então, não vi os créditos. Tá. Terminei e comecei a fazer planilha. Mas... É, a música fala, aparentemente, do fio de Ariadne, sim, da história da Ariadne. Eu vi que existe uma ópera de Ariadne, que tem toda a história também. Vi que tem algumas músicas adaptadas de cultura pop sobre o fio de Ariadne. E aí, no meio desse bololô, não consegui achar essa. Até porque eu não sei se essa é uma versão acústica que foi feita pra série, enfim, tem que pesquisar. Mas belíssima música. E fica... Ariadne... e eles transando. E Ariadne... E o fio ali se arrastando. O Ariadne... E o fio ali, ó. Dois mundos. Cris, tem mais coisa aqui. Você acabou sua anotação? Só tem mais uma coisa mesmo. O quê? O infinito tá na casa da Eva. Isso. Terminou de escrever o caderninho. E ele tá sozinho na sala, porque a mãe dele não se digna ficar ali com ele. Exato. Nem pai. E aí ele olha pro chão. Uhum. Ele olha pro infinito. É, aí depois bolado. Ele olha pra cima e vê a pintura do pai e da mãe. É. Com essa cara aí, ó, tudo de xexelento. É. E aí ele faz essa cara aí de, gente, ninguém me ama. Cara de, vou zoar isso, rapaz. É ranço. É, ele fala assim, ah, vocês sofreram? É isso. Eu vou garantir que vocês continuem sofrendo. É, porque vocês queriam. Mas ele faz essa cara de, eu antes eu achava, eu chamava ele de demônio, chamava eles de trio do mal, mas nesse momento eu tenho dó dele. É. Que caraca, que vida de bosta que ele teve, né? E culpa do Adão e da Eva. Pelo menos transou com a Agnes, né? E fez um filho. Não, mas tipo, transou porque o, talvez o porque Adam tinha que mandou. Transar, né? Alguém mandou ela transar, é. Mas, né? Ai, mas mesmo assim, eu fiquei com dó, sabe? Viu o Tronte nascer e não pôde ficar com ele. É. Deu nome e ele foi embora. Bom, passamos aqui da faixa da metade da temporada. Espero que você esteja tão cansado quanto nós. Ainda temos aí mais 4 vídeos para te entregar. Então daqui a 1 hora a gente volta que a gente vai ali ver rapidinho o 5º episódio. Ah, só ver mais um episódio. Beijo e até a próxima. Tchau, não esquece de marcar a gente lá no Instagram. Tchau.